Oi, gente! Estamos aqui na minha escrivaninha, mais uma vez, para fazer a segunda parte de reagindo a K-pop. E vocês comentaram muitas músicas para eu reagir. Eu anotei as mais pedidas aqui. Na verdade, eu anotei muito mais do que eu vou gravar, porque não vai dar tempo de gravar todas. Então, eu vou reagir a uma, duas, três, quatro, cinco, seis músicas. Eu ia escolher cinco, seis, sete. Sete músicas que eu anotei aqui. E é o seguinte: como eu vi que tem muitas ARMYs, e eu descobri o que é ARMY. Gente, eu falei, eu sou muito perdida nesse mundo de K-pop, então me perdoem. Se vocês quiserem parte 3, deixem aqui nos comentários, assim, o nome da banda. Da banda não. O nome do grupo e o nome da música. Porque se soltar só o nome da música, eu não vou saber se é o nome do grupo ou da música, sabe? Porque eu sou muito noob ainda em K-pop. Então, me deixe aqui embaixo mais músicas para eu reagir. E como eu vi que tem muitas ARMYs, que são as fãs de BTS. BTS, não BTS, né? A minha prima já tinha me sugerido isso antes para eu fazer um vídeo só especial só de BTS, BTS. Então, se esse vídeo chegar a 3 mil likes, vai, gente, a gente consegue. 3 mil likes. Eu vou fazer já semana que vem um especial só com músicas de BTS. E vocês me deixam também as músicas deles aqui, que vocês querem. Que daí eu gravo pra vocês. Então curtam bastante esse vídeo. Me deixem aqui nos comentários mais sugestões. E vamos começar a escutar as músicas. Ah, outra coisa! Vocês me falaram que as músicas não são pra entender, que é pra ouvir e apreciar a música. E os clipes. Então, vou fazer isso. É que eu achava que tinha uma historinha, entendeu? Eu achava que K-pop tinha uma historinha, blá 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 e tudo mais. Mas pelo jeito não são todos assim. Então vamos assistir. O primeiro grupo vai ser GOT7 e a música Just Right. Ai, que bonitinho! Pelo que eu já tô vendo, já parece ser super bonitinho. Ela tava chorando. Ai, gente, desculpa, eu não esperava isso. Ai, que fofinho. Gostei desse. Fofo. Gostei desse. Já amei essa banda, não, esse grupo. Que fofinho! Fruit, o quê? Eu amo Fruit Loops, é Fruit Loops coreano. Quer dizer, é assim. Que fofo! Todos! Olha, isso também é super fofinho. Eu gostei da voz dele. A voz dele. Tipo, o que ele tá comendo? Sweet roll. É meme coreano. Eu gostei desse que tá com moletom. Qual que é? Que tá de toquinha, hein, moletom? Muito fofo. Me diga o nome dele aqui. Ali, ó. Quem é esse com o moletom dele? Ah, que fofo. Gostei. Tinha legenda embaixo, mas eu nem consegui prestar atenção direito. Mas, pelo jeito, eles estavam, como se diz, dando força pra ela. Pra não se preocupar com as imperfeições, alguma coisa assim. Pra ela se aceitar do jeito que ela é. Eu acho que essa foi a moral da música. Não prestei atenção direito na música, fiquei só olhando pra eles. Mas vamos pra próxima, vai. Depois eu vou assistir várias vezes esse clipe e entender melhor. Eu não sei se eu vou falar o nome da banda certo. 2NE1, 2NE1, Come Back Home. Ah, são mulheres. São rebeldes, pelo que eu percebi. Será? São rebeldes. Eu acho que essa é uma música triste.
mais aquelas músicas de balada. É música de balada. Coreana. Eu fui uma vez, sabia, gente? Uma balada coreana. Ela é bonita. Essa é bonita também. Tá, pelo que entendi, isso aqui tem uma história. Existe um paraíso virtual que você vai colocando esse óculos, eu acho. E o namorado, o noivo, sei lá, dela foi. É isso? Oh. Eu acho que as pessoas são convocadas pra ir no paraíso virtual e elas mataram os fundadores. É isso, então, elas destruíram o paraíso virtual, pelo que eu entendi. É, a música é legal, pra dançar, eu acho. Mas, é, ok, eu gostei mais do GOT7, por enquanto. Vamos ver o próximo. Unique, eu. Bonitinho. Então, não é muito meu estilo, sabe? Eu já escutei essa música. Fofo. É muito legal as coreografias e o cenário deles, né? Aquela pirâmide. Nem sei o que falar. Eu ia falar medo. Deu um pouquinho de medo ali. É, esse é o meu favoritinho. Sarangue. É sarangue? Acabou. Ok também. Ok. A música é legal. O clipe é um pouco, não é muito meu estilo, sabe? Eu sou mais do estilo GOT7, Girl Generation, assim. Enfim, vamos pro próximo. Ah, essa música foi muito pedida. Blackpink. Bumbaya. Ah, são meninas. Eu acho que eu vou gostar, porque eu gostei do nome. Ela é coreana? Nem parece. Eu acho que ela não é, né? A loirinha. Essa é bonita. Eu gostei dessa. São quatro pessoas? Essa também é bonita. Gostei da roupa dela. Essa não é coreana, né? Ou é? Acho que não. Mas ela é bonita também. Todas são bonitas. E magrinhas. Super magrinhas. Nossa, você viu no colar dela? O choker dela? É um cinto. Também é música de balada. Opa! Ela falou opa? Ah, um carrinho, que bonitinho! Eu adoro o Jeep. E ela rosa. É tipo uma coreografia meio de índio, né? Tipo, uma hora ela fala, mas elas dançam super bem, né? Ó, elas fizeram. Eu acho que. Minha opinião é que tem alguma coisa relacionada com o indie essa música. Ou não tem nada a ver. Pode ser que não tenha nada a ver. Mas elas fazem. Acabou! Ah, gostei delas, quero ver mais músicas. Me recomendem mais músicas. Próximo é Sister. Sister. I like that. Todas essas são do grupo? Que legal a unha dela. Eu adoro unha decorada. Ah! Eu já ouvi essa música. Ela falou sarangue? Sarangue? Eu acho que sarangue é Eu Te Amo. Essa música é mais triste, eu acho.
Eu não sei muito coreano, gente. O que eu sei de coreano é tudo que eu assisti nos, doramas. Eu sei algumas palavras. Ela ia cortar o cabelo. Ela cortou o cabelo. Ai, que dó. Gente, vocês que sabem, ela fez isso de verdade? Ela tinha cabelo comprido e cortou pra clipe? Elas cantam bem, né? Eu queria ter uma voz boa. Ela não se matou, né? Todas estão se matando? Ai, pensei que ela tinha pulado a escada. Já sei o que eu vou fazer pra me manter focada na dieta. É só eu ver todo dia o clipe delas. Todas magrinhas. Eu não como. Não, na verdade eu acho que só tem 4, né, do grupo. E as outras são dançarinas. Eu acho que sim. Gente, eu vou ter que ver a tradução. Ah, não acabou ainda. Eu vou ter que ver a tradução dessa música. Ah, então, acabei de ver a letra. E era triste mesmo. Uma decepção amorosa de que os homens são todos iguais. E que o carinha traiu ela, pelo que eu entendi. É triste. Mas... ok, vamos para a próxima e última música. Monster X Hero. Drone! Quase me engasguei. Gatinhos! Monster X. Eu falei Monster X, né? Vou dar nota pros meninos. Aquele ali era nota 7. Esse é 9. Esse, fofo, 9,5. Tô guardando meu 10, entendeu? 8, 8 pro loirinho. Gostei da música. Esse é 9,5. Eu já dei nota pra ele. Que legal, né? O lugar que eles estão filmando. Gostei. Bonitinho. 9,5. Talvez ele seja o 10. Ele é o 10. Quem é ele, gente? Quem é o 10? Eles fazem um half strip, meio strip, né? Essa vida de ser cantor K-pop não deve ser fácil, né? Tem que cantar bem, dançar bem, ser bonitinho. Brincadeira, não precisa ser bonitinho. Ou precisa? Ah, esse cabelo vermelho é fofo. Ele parece aquele cara do Naruto, o Gaara. É Gaara? Do Naruto? Gente, não me levem a sério, tá? Não quero ver briga nos comentários. Ah, agora entendi. I can be your hero. I can be your hero, I can be your man. Agora eu entendi. Oh, que linda essa imagem, né? Gostei, gostei, gostei. Mas é isso, gente, por este vídeo. O meu favorito. Vocês já devem ter percebido pela minha reação. Vamos arrumar a câmera. Meu favorito foi GOT7. Just Right, porque eles são muito fofinhos. Eu espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Cliquem em gostei pra mim. Lembrando que se tiver 3 mil, eu já vou postar BTS semana que vem pra vocês. E a parte 3 também, eu posto, quem sabe, na outra semana? Eu acho que sim. Ah, é muito legal reagir K-pop e conhecer novas... eu ia falar novas bandas, novos grupos. Não me matem, eu vou aprender grupo... estou aprendendo, já aprendi muitas coisas com vocês só de ler os comentários. Eu li todos os comentários pra procurar as músicas, descobri o que é bias. Eu ainda não sei quem é meu bias. Ou bias. Enfim, né? Não sei muito coreano, mas o que eu sei, eu vou tentar falar. Kansamida! Obrigado, né, gente? Kansamida. Annyeonghaseyo, oi. Abudi, pai.
Saringue, eu te amo. Kansamida, obrigada. Xincha? Sério? Me ensinem mais palavras aqui embaixo, gente. Mas é isso. Se inscrevam aqui embaixo para mais vídeos. E até os próximos. Um beijinho. Tchau!